Hoje aqui a gente trabalhou montando aqui um canteiro. É que não dá nem pra pessoa que vai ver aí entender, mas porque aqui é muito... Vem mais pra cá, ó. Se você quiser dar uma volta por ali, Toquinho, porque aí a pessoa vai ver aqui o tronco. Eu coloquei esse, arrastei esse tronco de lá e coloquei aqui, calcei com uma pedrona aqui, ó. Primeiro, seu Mário, fala que hora que você chegou aqui hoje. Ah, eu cheguei aqui hoje meio cedo, né? Eu cheguei aqui 6h15 da manhã. 6h15. Seu Mário aí. Aí comecei aqui a fazer alguma coisa, então eu arrastei esse tronco de lá de longe, coloquei, calcei com pedra. Vocês podem ver que para lá tem mais tronco, lá tem um pouco lá. E aí eu fui puxando terra com o carrinho de lá da beira da rua lá, terra bem fértil, terra preta, e fui colocando. Eu montei um canteirão daqui até lá, que eu pretendo plantar verduras miúdas aqui, alface, rúcula, cebolinha, coentro, salsinha. Pretendo plantar aqui. E agora eu vou plantar umas couves, né? A gente tinha ali umas mudas de couve. Vou plantar, fazer aqui uma meia lua aqui e aqui, ó, fazer um número 3 aqui. Vai fazer aqui, nós já temos um pé de pimenta rocoto que foi plantada na 15 dias atrás, né, aquele dia lá. O Fissales. Plantei mais um pezinho de pimenta rocoto aqui hoje, né, mais um pezinho aqui. E aí prossegue, né? E sem falar ali embaixo, né? Que você tá colhendo. A mãe filmou tudo ali. Vamos mostrar o vídeo dela. Lá embaixo tá muito bonito. As abóboras italianas, os quiabos, as couve, os maxixe. Tá muito bonito lá. Vamos fazer uma colheita agora. E aqui também, né? A parte de mangueira, gotejamento, tudo. Hoje eu tava terminando aqui. Ainda faltou um pouco de mangueira. Aqui bem, bastante capim seco, ó, que a gente tá forrando por cima. É, fiz todo o sistema ali. Vou mostrar para vocês. Agora é uma época muito tranquila para mim poder mexer com isso, porque é época de chuva, então não estou preocupado com irrigação. Mas não é por isso que eu não tenho que fazer. Então, cada ponto aqui, olha, sai uma mangueira, pega uma linha e faz o gotejamento. Daqui, ó, sobe um. Normalmente as que atravessam são de meia, a que descem de uma polegada, todos com um divisor. Fiz uns 2 de 3 quadros aqui, vou fazer um de 1 polegada atravessando também. E vai até lá em cima, ali vai ser o nosso novo espaço de horta. Depois eu vou mostrar para vocês. Eu vou colocar um sistema aqui de gotejar automático aqui para facilitar a minha vida. Legal? É isso aí. Nosso dia hoje, muito trampo. Parece pouco, mas é muito trabalho. Aqui tá as nossas. A nossa pequena horta iniciante, né? As abóboras italianas. Essas abóboras faz. Não tem 40 dias que a gente plantou, não tem ainda 40 dias. Deve ter uns 35 dias e já está dando colheita. Hoje nós vamos colher, vamos iniciar hoje a colheita. A primeira abobrinha? Olha que coisa linda, tá aqui então, a primeira abobrinha. É, a Célia vai recolher. Olha aqui, quem planta colhe, olha, fresquinho. Agora vamos pegar mais. Mas tem mais ainda, seu Mário? Olha só, que legal. Olha aqui mais uma. Um machizinho aqui. Machi. Olha aqui. A terceira. É, vamos pra quarta. A maior está aqui, ó. Essa aqui, né? É. Ou não? Essa também tá grande, hein? Tem essa. Outra aí atrás de você ainda. É. Olha, gente, que coisa linda. É a maior. A quarta, essa é a quarta. Então, assim tá no ponto, olha. Tem mais. Ficar aqui. Mais velha já fica ruim. Tem mais um aqui. Tá aqui, ó. Olha aqui a sexta. Deixa eu só fazer a foto aqui pra isso ser maior pra cá. Aí sim, hein? Deixa eu ver, acho que ainda... Isso aí, esse é um pepininho na flor. Olha. Tem mais aqui, ó. Traz mais aqui, você vai embaixo, nessa... É, ali, mais pra lá um pouquinho. Não, nessa... Aí. Isso. Ah, tô vendo. Aqui, ó. Couve e espinafre. Olha só, que lindo, olha. E a gente ainda tem mais... coleta de hoje. Maxixe e quiabo ainda, hein? Ainda vamos colher maxixe hoje. Trabalhando. E é isso aí, ó. Já dá pra começar a levar coisa embora já. Então, vocês estão vendo aqui. Tem, né? Faz tempo que eu não colho um maxixe. Só que o danadinho, ele fura a mão da gente, viu? Ó, tem que pegar com carinho, porque ele fura a mão da gente. Ó, aqui segue, ó. Maxixe. Ainda tinha mais ainda. Ainda tem mais.
Ó, já tem bastante ainda furado. A Vanessa que tava querendo experimentar um machixe aí. Ah, pois hoje todo mundo vai experimentar. Lembrando que esse machixe especificamente aqui, ele veio do Mato Grosso do Sul, seu Mário. É? De um acampamento sem terra. É? Eu fui lá fazer um vídeo lá, o pessoal tava colhendo e eles doou pra gente. Quer aproveitar pra mostrar pra vocês o quiabo. Hoje é a nossa primeira colheita. Olha só a quantidade aqui. Florada ainda e tem formiga. Depois nós vamos trabalhar em cima dessas formigas aqui. Olha, hoje tô. Olha aqui, gente. Deixa eu só bater uma foto aqui, seu mapa aí. Aí é uma riqueza. Aqui, seu Mário, fazendo os canteiros aqui, né, seu Mário? Isso, eu tô montando ali um novo canteiro para plantar alface, rúcula, pimentão, berinjela. É, deixa coentro, cebolinha. Deixa eu mostrar aqui o que o seu Mário tá fazendo. Olha, é um serviço muito difícil, gente. Porque aqui, ó, é uma barranceira, né? Sabe o que que é barranceira, né? É bem caído aqui, olha. Não sei se dá para perceber. Aí ele tá montando essas barreiras aqui, ó. Montando umas barreiras e... Quase pedra. Ai, meu Deus, quase. Aqui é um pé de cabaça. Que a gente tá aqui com todo cuidado, ver se ela vai pra frente, né? Ela vai. Achamos duas sementes perdidas numa cabaça aí. Então aqui, ó, é uma preparação assim bem difícil. Olha. Lá no fundo tá lá o toquinho, lá. Agora eu vou mostrar para vocês a horta que já tá produzindo. Olha, tô indo ali para baixo. Aqui já tem milho. Olha o milho que a gente plantou. Tá aqui saindo, mas vai sair, olha. Gente, olha aqui o feijão que a gente plantou há menos de um mês, né? Olha como a natureza é maravilhosa, né? Só passa fome nesse Brasil quem quer, né? Olha, gente, já tudo com flores. Olha o feijão. E olha só como tá bonito, olha. É só um pedacinho, só pra gente matar a vontade de plantar. O milho, olha. Aí deixa eu ir descendo aqui, que senão eu me escorrego. Porque aqui é tudo... bem caído. A bananeira tá bonita. E olha aqui que o seu Mário plantou. Gente, vocês acreditam que a gente plantou isso aqui há um mês? Um mês e pouquinho. Dá uma olhada, gente. Que coisa mais linda, olha. Os pés de abobrinha. Olha como tá de flores. Olha. E é bastante. Faz um mês e pouco, gente, que a gente plantou isso aqui. Não dá pra nem acreditar. Olha o pé de... Aqui, ai meu Deus, esqueci o nome. Aqui é a comida do papai, espinafre. Olha como o espinafre tá lindo, olha. Dá uma olhada. Olha. Tudo aqui junto, olha. As abóboras, espinafre... Isso foi aqui o nosso experimento. Olha só as abobrinhas. Cheio de abobrinha. E a gente não colocou nada aqui. A gente só plantou, só aproveitou a terra aqui. Carpiu. Olha como que tá. Agora aqui no chão. Olha o machixe também. Que tem um mês e meio. É inacreditável que você fala que tem um mês e meio que você plantou. Aí, isso e tá assim, olha, já tem machixe pra todo lado, não tem mais porque já colheu, mas tem muito machixe, olha, olha, quanto machixe. Quiabo, olha, olha o quiabo, o tamanho que tá os quiabos, olha, isso é os quiabos, que a gente plantou primeiro, já tá grande, já deu pra colher alguns, e aqui... que a gente plantou mais depois, olha. Mas tá lindo também, né? Olha.
Aqui, depois tô... aqui o pé de mandioca. Olha como que tá bonito o pé de mandioca. Pé de melão. Sabe, essa terra aqui é uma maravilha. Tudo que a gente plantou tá saindo bonito, olha. Aqui a uva, né? A uva que... tudo aqui é uva, olha. Já tá tudo plantado, olha. É. Aqui as uvas do Toquinho, tão sonhadas uvas. Então, olha, vocês veem que tudo que é estaquinha dessa já é frutas. Várias frutas, todo tipo. É, seu Mário lá em cima. E aqui, ó. Então, aqui é a nossa hortinha. Ainda que a gente começou aqui nesse lugar, vê que aqui é mais baixo, né? Então, a gente usou essa baixada aqui para plantar as plantinhas mais delicadas. Mas olha só o espetáculo, né? É inacreditável que um mês e pouco você tenha uma planta num tamanho desse, vigorosa. E olha o quiabo, olha. Ai, que linda a flor do quiabo. Olha, fazia tempo que eu não via um pé de quiabo produzindo. Olha, maxixe. E é isso, olha. Aqui eu não sei nem o pé do que é. Mas ali um pé de bucha, olha, lá no cantinho. Subindo. Deixa eu ver o que mais a gente tem aqui. E aqui. Subindo aqui. A gente tem melão, olha. Gente, olha a florada do melão, hein? Sabe o que é isso? Sabe aquela semente que a gente come e joga aqui? É essa. Olha como que tá de flor, olha. Olha. Olha só a florada do melão. Espero que vá dar, né? Pelo menos flor deu bastante. Olha as couves. Que coisa linda. E aqui, gente, plantado na natureza. A gente tá cuidando do jeito que pode. Graças a Deus que esses dias tá chovendo. Aí nos ajuda, porque não é fácil para regar. Um pé de milho, tadinho, né? Tão pequenininho aqui, mas ele deu uma espiga de milho. Já inaugurou. E é isso, olha. Então, virando aqui. Nossa grande horta, toda linda, maravilhosa. E lá no fundo, as uvas. E é isso. Seu Mário fazendo mais canteiro ali em cima. Seu Mário é uma pessoa maravilhosa que nos ajuda muito aqui. Porque... sabe como que é, né? Falta mão de obra. Então acaba a gente não conseguindo fazer muita coisa sozinho. Então a gente acha alguém assim que tem ideias boas e que nos ajuda. E é isso, gente. A casa ali em cima. O Toquinho tá lá no fundo, fazendo a irrigação. E é isso.